Bem-vindos ao Quem Quer Ser Ligeiramente Mais Rico. Espero que o vosso dia tenha sido uma valente merda e que fique ligeiramente melhor depois desta live. Sim, é verdade, eu sentei-me e a minha breguilha fez porque esta merda está a ficar bastante agressiva. E depois eu conto-vos. E sem mais demoras, vamos chamar o primeiro concorrente da noite. Podes vir. Ora, boas. Estás bem, meu? Boas, está tudo. Nome? Gil. Lourenço. Mas Lourenço é o teu último nome? É. Tu és de onde? Sou de Mondemar. Foda-se, mas Lourenço é nome de Beto, meu. Deve ser de Cascais, uma coisa do género. Não estava a imaginar que fosse um nome de Gondomar, meu. Muito bem, Gil Lourenço. Mas tu não gostas do teu primeiro nome, é? Não. Qual é o teu primeiro nome? Augusto. Augusto, foda-se. Tu devias usar o teu nome Augusto mais vezes, porque Augusto é um nome diferente, meu. Pois é, mas não, acho que é um nome muito velho. De velhote? Exato. Então, mas se calhar faz sentido usares o teu nome Augusto quando tiveres, por exemplo, 50 anos. Aí e passas para Augusto. Mas tem mais sentido. Não é? Está bem, Augusto. Estou a brincar, não te vou chamar Augusto, que eu sei que tu não gostas. Vou-te chamar Gil, não é? Gil, vamos lá então avançar. Estás nervoso ou estás tranquilo? Um misto. Eu? Um misto. Um mistozinho. O que é que fazes da vida? Eu estou a estudar, estou a tirar agora um curso de programação. Ah, é? Muito interessante. E o que é que queres fazer dentro da programação? Vou ser muito sincero. Não eu, sabes? Programação, eu entrei no curso, estava a gostar, mas não vejo a fazer aquilo. Ok. Parece que quando acabar vou fazer marketing. Então, e porquê é que tu vais acabar o curso para depois fazer outro? Porque os teus pais estão a ver, é isso? Não. Então. Porque é uma coisa que chama fala atenção. Fala um bocadinho mais alto. Chama-me a atenção. Martin, acho que é interessante. Está bem, mas não. Repara, tu vais estar a estudar quanto tempo para fazer programação? Não, falta-me só um. Estou a acabar agora o... Ah, só te falta um ano? Sim, estou a acabar agora o décimo. Tens que idade? Tenho 19. Ah, estás a acabar o 12º. Ah, programação, não, mas da secundária, meu. Sim. Ah, ok, está bem, pronto. Ok, pensava que estavas na faculdade e querias não, tirar não, o curso não. Mesmo na faculdade. E depois queres ir para Martin. Gostas de Martin? Gosto. Acho mais... Mais interessante. Muito bem. Vamos avançar então? Vamos. Pergunta número 1, a valer 5 paivinhas. Os gatos são... A. Pessoas bonitas. B. Répteis. C. Moluscos. D. Felinos. É a opção D, não é? Sem mais demoras, não é? Claro. Vamos lá, então, bloquear a resposta D. Já fiquei mais calmo. Já acalmaste com esta? Estava com mais receio. Muito bem. Espero que vocês aí em casa tenham tido umas boas festas e um bom Natal e a passagem de ano que seja, tenha sido apanhar a jarda e que tenham um bom ano, um ano razoável. Também demasiado bom também não. Só razoável, acho que está porreiro. E é isto, não vou acrescentar muito mais. A resposta de Felinos está correta. Parabéns, agora que o Covid está outra vez recorrido, vai ter que ser assim, não é? É. Pergunta número 2, a valer 15 paivinhas. Covides. Qual destas palavras está escrita corretamente? Em português. A. Muito. B. Órgão. C. Progolema. D. Proibido. É B. Sem problemas. Sem problema. Sem problemas. Sim. Muito bem. Vamos então bloquear a resposta B. Órgão a valer 15 paivinhas. A resposta está bloqueada. Gostas de português? Pá, não é uma das minhas disciplinas favoritas. O que é que tu gostas mais de fazer na vida? Eu? Uhum. De boxe. Gostas muito de boxe? Gosto. Gostas mais de boxe do que de comer? Sim. Preferes fazer boxe do que foder? Aí, já não. Então porquê é que não respondeste logo foder em vez de boxe? Pá. Porquê é que estás a enganar a ti próprio? Às vezes, pá, parece bem, percebes? Ok, eu agora não. Muito bem. Muito bem, então. A resposta B está correta. Parabéns. Vamos embora. Ora aí está. Portanto, 25 paivinhas. Vamos para os 25 paivinhas, não é? E o que é que tu colocou o objetivo? Chegar até que o último número? 6. Tá.
Queres ter os 100 paivinhas? O que é que tu curteste? O que é que tu compravas aí com esses valores? Os 100. Pá. Na suíte, o que é que tu escolhias? Eu, olha, oferecia um. Deixa eu ver. Tem que se dividir depois pelas marcas pois todas, é. Não é? Mas pronto, mas o que é que tu gostavas de comprar na Switch? Nem que o que tu ganhas aqui no Ligeiramente Mais Rico ajude, não é, a pagar uma coisa que tu já queiras, por exemplo. Exato. O que é que tu curtias? Deixa eu ver o que é que eu estou a precisar agora. Se calhar um rato. Um ratozinho, muito bem. Provavelmente. Como eu já está a dar as últimas. E da Solverde, onde é que tu ias fazer gastar o dinheiro? Ou ganhar, não é? Casino, se calhar. Casino? Mas mais casino do que apostas desportivas? Sim. Muito bem. Está bem. Acho bem interessante. Muito bem. Vamos passar à pergunta número 3. A valer 25 paivinhas. Gostas de português? Perguntei eu ao bocado. Então vamos ver se tu gostas ou não. Pergunta número 3. Quem escreveu Os Maias? A. Isabel Queiroz Duval. B. Essa de Queiroz. C. Tino de Rãs. D. José Saramago. Vocês... Tu deste isto há pouco tempo. Tu tens eu sei que dei. E estás com cara de quem não sabe. Eu sei, mas agora fiquei na dúvida. Estou ainda vendo. E quem é que tu achas que é? Óbvio. O Acer de Queiroz. Exato. E qual é a tua dúvida então? É, Diego. Porque eu já ouvi aquele nome também. Estão a fazer. E o Tino de Rasta também fiquei a pensar. Não, mas é. Acho que é B. É B? Vamos arriscar então e bloquear a B. É isso que tu queres? É. Eu tenho que ir com. O que eu achei é. Ok. É Vamos bloquear então a resposta B. Essa de Queiroz a valer 25 paivinhas! Agora já sente mais uma tensãozinha, agora não é? Já. Quando não tens a certeza, já começa outra vez a tremer, não é? E vamos lá ver se ela está certa. Então, mas tu disseste uma coisa aí que eu não gostei, que foi... Eu também conheço aquele nome. Falar de José Saramago. Pois é, que eu... É um bocado reles. Mas não estou a ver quem é também, para ser sincero. Pá, é dos maiores escritores portugueses de sempre, caralho. Olha, por acaso não... Sabes que isto não é só boxe e foder. Também tens que ter cultura geral, meu. Conhecer pessoas que foram importantes para o teu país sem ser só o Ronaldo, caralho. É? A resposta está correta, mas como trabalho de casa vais ler um livro do José Saramago. Pode ser? Está combinado. 25 paivinhas, estão garantidos. Já cá cantam. Primeiro patamar já está. Já estás mais agora tranquilo. Agora já... Quando estás em tua casa a ver este programa... É parecido com ver aqui? Achavas que isto era completamente diferente? Como é que, o que é que tu achavas? Em casa, basta, não tenho pressão quanto a responder. Uhum. Dizer, mano, não tenho medo de errar. Aqui um gajo já está com aquela pressão. E a nível físico, achavas que ia ser assim, que ia ser completamente diferente? Não, achava que ia ser assim. Pois, porque viste o vídeo do estúdio. Exato, também. Yeah, mas tá, não, há pessoas que chegam e dizem, ah, pensava que era um bocadinho maior só. Ah, exato. Parecia maior um bocado. É, nos estúdios de televisão também uma pessoa pensa sempre que é muito mais, chega lá e pensa que ele é minúsculo. Yeah. É. Não é o caso daqui, mas sim, as pessoas acham que é sempre um bocadinho só maior. Muito bem, olha, parabéns pelos 25 paivinhas. Vamos avançar então para a pergunta número 4. Vamos e depois... Gostas de capitais? Capitais? Uhum. Não, mas... Pergunta número 4. Qual destas cidades é a capital da Suíça? A. Berna. B. Genebra. C. Zurique. D. Basileia. Agora lixei. Qual destas cidades é a capital da Suíça? Isso não é difícil. A D não, digo. A B. Genebra. Qual é a capital de Espanha? Já pergunto isto, sou meu mau geografia. Esquece. Espanha, meu! Bem isso, esquece, sou mau. Onde é que o Ronaldo não jogou? Não é com a pressão.
Onde é que o Ronaldo jogou? O Cristiano Ronaldo jogou aonde? Real Madrid. Então? Capital de Espanha é Madrid, meu. Pronto, está, é exato. Só que acho que a pressão agora não sabe nada. Ai. Suíça. Bem, se tu não sabes a Espanha, não vais saber a da Suíça. Qual é a ajuda que tu vais usar, meu? É melhor. Eu acho que é melhor, estou a ser teu amigo, meu. Acho que vai ser a do telemóvel. Telemóvel? Sim. Vamos então aqui à ajuda do telemóvel. Ei, vou levar tão... Isto é tão... Se os teus pais estiverem a ver... Vou levar não estão a ver, não? A minha mãe. A tua mãe está? A tua mãe está em casa a pensar... Este gajo vai levar muita bebe quando chegar a casa, pá. Deixa eu ver se ela está. Só posso ver uma pessoa se ele não atender. Deixa-me. Diz. Se ele não atender. Ligas outro, não há problema. E acredita que ter cultura geral dá muito jeito para gajas, meu. Pois dá, meu. Para cá. Se tiveres com uma miúda e não sabes a capital espanhola, ela vai-te mandar foder, meu. Nunca me fizeram essa pergunta. Pronto, foi a tua sorte. Estou, Andrezão. Toma. Olha, preciso da tua ajuda. Com uma pergunta. Qual destas cidades é a capital da Suíça? Berna, Zurique, Genebra ou Basileia? Capital da Suíça? Sim. Não me lixe. Precisa dar opções outra vez? Berna, Zurique, Genebra e Basileia. Ui. Não me lixe. Acho. Não é acho, tenho certeza. Eu sei que Zurique não é capital, acho eu que não é capital, mas fica na Suíça. Mas acho que a capital é Berna, acho eu. Ai, olha, se tu me lixas, tenho a certeza ou não? Não tenho certeza, mas acho que é. É melhor teres. Não, mas eu acho que é Berna, capital. Vamos bloquear então, pronto. A chamada está terminada. Vamos então passar aqui para a tua palavra. E então? Vou confiar no meu parceiro. Vamos bloquear a resposta A, Berna. Tens noção de que Berna não é uma cidade propriamente grande? Não tenho essa noção. Nem das mais populosas. Oi, não me faças dessas. Eu só estou a dizer a verdade. Tá, é uma cidade pequena comparado a Zurique ou a Genebra, percebes? Percebo. Portanto, a probabilidade de ser capital, sendo uma capital, uma cidade pequena. Mas é, vai. Mas está correta, está corretíssima, está corretíssima, parabéns. Olha, das duas uma, o teu amigo fez um grande teatro e fingiu que não estava a ver no Google, ou então, é mesmo verdade, mas foi teatro, gostei muito do teatro. Muito obrigado, Andrezão. Achas que foi teatro ou ele não estava a ver? Não sei, porque eu, por acaso, assim, a falar com ele, disse, olha, posso ser uma opção, eu ligar. Sim. Mas eu não sabia quando, que eu não sei se ele está a ver. Certo. Que eu não avisei. Certo. Muito bem, olha, 50 paivinhas. Vamos passar para os 75? 75. Deixa-me só dar-te aqui, peraí, não deixa nada. Gostas de criptos e cenas, NFTs e cenas? Acho interessante, mas nunca... Nunca investiste? Não. Então esta vai para ti. O que significa NFT? Non-fuckable token, non-fungible TikTok, non-fungible token, non-fungible token. Há pouco tempo. E até acho que foste tu que disseste em algum sítio. Numa live, provavelmente. Que eu estava a ver. Meta mais atento ao stream. É verdade, possas ver nas minhas streams. Porque aprendem também, meu.
Qual é que tu achas? Acho que é C. Tens a certeza, então? Sim. Porquê que achas que é C? Porque... Tolkien? Na D? Acho que... Está errado. Acho que não é Tolkien. E o que é um token para ti? Um token? Não sei explicar. Sei que há, mas não sei explicar. Depois, o... Fuckable. Também... Fuckable. Para mim não tem sentido estar ali. E o TikTok... Não é uma coisa que eu gosto muito. Por isso... É C. É para publicar então C? É. É? Tens a certeza absoluta? Certeza. Vamos bloquear então a resposta C. Non-fungible token para o que significa NFT. E a resposta está corretíssima. Parabéns. Aí está. 75 segundos. Está bom. Por acaso pensei que... Qual é que é o teu objetivo de vida? Um objetivo de vida? Uhum. Estás a falar em relação... Tudo? A... Tudo? É... Pois bom, ter possibilidades para dar, por exemplo, uma casa à minha mãe e assim. Ok. Gostava de dar uma casa. Mais? Ter um emprego que eu... Tu gostes? Que eu goste. Uhum. Pá, ter saúde, mais nada. Boa, boa resposta. Grande resposta, é assim mesmo. Acho muito bem. Estás a casa da tua mãe, fantástico, ter saúde. Está bom, uma cena que tu gostes de fazer um emprego. Está bom. Não precisamos também de querer, claro, todos ter sonhos quase inalcançáveis, não é? Exato. Às vezes até somos mais felizes com menos do que com mais. Uma pergunta. O que é que tu achaste do melhor pêssego do Porto? Cuidado. O que é que eu achei? Se eu não achasse que merecia, não entregava. É bonito. É a tua namorada? Não, é a minha prima. Ah, é a tua prima? Estou aqui. Se eu não achasse que era bem entregue, não entregava. E é muito simpática a Jéssica. Pois é. Tenho o nome da minha namorada, é verdade. E as Jéssicas normalmente são bonitas, estás a ver? Pois é, meu. É de família também. É, já vi que sim. Também tens um bom cu, só se for isso. Por acaso, não. Vamos passar à pergunta número 6. Em qual destes clubes se destacou Pavel Nedved? Isto não deve ser da tua altura. Mas se gostasses muito de futebol, sabias? Por acaso, futebol não é muito uma coisa que eu... Hipótese A, Chelsea, B, Atlético de Madrid, C, Ajax, D, Juventus. Nunca ouvi esse nome. Pavel Nedved, ainda é craque. Este futebol para... Atenção, mim... que esta pergunta está a valer 100 paivinhas. Pois é. E se acertares, ficam garantidos. Só estamos na 5. É isso. Aliás, se falhares ficam os 25, que é diferente. Pois é. Online. Eu não posso estar a pensar bem por isso. Por isso tenho que utilizar 50-50. Vamos usar então a ajuda do 50-50. Chelsea e Juventus. Agora é 50-50. Para qual? Estou mais virado para o Chelsea. Não sei porquê. Muito instinto. Mas nem sempre está certo. Desculpa, Chelsea. É para bloquear a resposta A, Chelsea? É. Tem que ser. Tens a certeza absoluta? Não sei, meu. Ok. É para bloquear, então? É. Vamos bloquear, então, a resposta A, Chelsea. Este jogador esteve 8 épocas neste clube. As suas exibições neste clube levaram-no a vencer o Ballon d'Or, prémio da France Football para o melhor jogador do mundo, tornando-se apenas no segundo jogador checo a ganhar o prémio. 8 épocas neste clube. E tu tinhas mais alguma pergunta para me fazer? Tu disseste que lá dentro tinhas uma pergunta, ou era esta era da tua esta, prima? Não? Muito bem. Era esta.
Ou seja, se alguém estiver com a tua prima, tipo, pode dizer, ei, comida a tua prima, ou a tua prima, não é? Tipo, há pessoal problemas daquela expressão, tipo, ah, não sei, a tua prima. Portanto, se alguém estiver com a tua prima, um namorado, eu não sei se ela namora ou não, mas se ela tiver namorado, ele pode dizer, olha, a tua prima. Pois. Estás a ver? Ele pode. Pois, ele pode. Agora o resto... O resto já é difícil, não é? Tem cuidado. Então, olha, caro Gil, abalar 100 paivinhas e garantir 100 paivinhas neste patamar. A resposta D era a resposta correta. Isto não estava mal. É verdade. Que chatice. Foi bom ter-te aqui na mesma. Pá, já foi bom. Oh, André, posso apresentar o programa de maneira diferente? Palhaço, meu. Muito obrigado na mesma, meu. Espero que tenhas divertido, meu. Vou chamar agora o teu amigo. Pois é. O teu amigo se chama... Diogo. Diogo Vilhena. Diogo! Vamos embora, Diogo. Ora boas, Diogo. Estás bem, meu? Boas. Pá, estavas muito nervoso ali ao bocado, meu. Estava e continuo. Eu acho que não deve estar pior, não é? Um bocadito, é. Deixa ver a tua mão. Epá, mostra para a tua câmara. Exato, isso. Aí, tu estás muito nervoso. É. Queres alguma coisa? Já tens água? Já fodi água toda. Já fodeste água toda? Queres mais uma aguinha? Não há problema, não. Eu aguento bem. Pai, já teve muita piada, já fodi água toda. Não, vou-te puxar mais uma aguinha. Oh, Rafa, não te importas de trazer mais uma aguinha, por favor? E não queres tipo uns frutos secos ou assim, tipo, para estarmos a mexer-te? Não, não, estou fixe. Estás fixe? Pronto, isto é que interessa. Ok. Estou aqui nervoso porque... Ah, eu vou lá buscar, eu vou lá buscar. Vi também que entraste porque usaste com um rapaz para ele ser pequeno e por estar aqui bicos de pés, e eu mais pequeno sou, quase de certeza. Opa, pois, mas isso ninguém se livra. Ah, também estavas com problemas de eu te gozar, era? Não, não. Já é habitual, infelizmente. Pois, também se tivesses problemas que eu te gozasse, não vinhas aqui, não é? Pois. Vinhas na mesma. Eu não estou sempre a gozar as pessoas. Muito bem. Peça, olha, tens aqui uma aguinha, e está aqui a aguinha do teu amigo. Vai para aí. Tens aí a aguinha. Ora bem, muito bem, meu. Então, Vilhena, diga. O que é que fazes da vida, pá? Sou estudante também, como o meu colega. Somos da mesma turma. Mamas o teu colega? Como o meu colega. Ok, ok. Isso, se não são para aqui chamados, os assuntos. Exato. Estou no curso de programação também. Estou a acabar. E o que é que queres fazer? Mas, profissionalmente... Na tua vida, sim, na tua vida, profissionalmente. O que é que queres fazer? É assim, primeiro vou acabar o curso. Quero começar logo a trabalhar para ganhar assim dinheirinho e... Pronto, estabilizar e um bocadinho. Queres ficar cá ou fora? Esse é o depois. Eu primeiro quero arranjar um emprego banal, digamos assim. O que arranjar primeiro é o que vou. Juntar uma guita para depois fazer o quê? Quero tirar um curso superior, uma especialização em cinema. Ou em efeitos especiais, desenvolvimento de jogos, qualquer coisa virada a isso. Porreiro, porreiro. E olha que são áreas que dá sempre dinheiro e tem sempre trabalho. Mas o meu objetivo assim, mais específico, para que eu queria que fosse breve, era realizar um videoclipe ou assim, e se possível, para o artista, não sei se conheces, o X-Tense, já agora, não sei se posso mandar, mas abraço, não sei se vais ver. Olha, eu não conheço, mas é de hip-hop? Sim, pode dizer que sim, hip-hop, rap, sim. Ok, ok. Então tu tinhas uma espécie de um sonho que era realizar um videoclipe para ele. Olha, quem sabe ele esteja a ver. Já interagi com ele uma vez ou outra, parecia uma bichona, eu estava só histérico, estava tipo, ui, Jesus! A sério? Já. Yeah. pá, vamos lá ver o que é que o destino traz. É isso mesmo. Muito bem, então olha, eu já falo mais um bocadinho contigo. Pergunta número 1, estás preparado? Vamos lá, não é? Com quem é casada a cantora Beyoncé? A. JP. B. Gandim. C. NTS. D. Jay-Z. Bom, sim, sem muitos rodeios já. É, a primeira é facilzita. Vamos bloquear já a Jay-Z. Ainda por cima gostas de rap, já percebi, não é? Gosto, mas não, honestamente Jay-Z não me diz nada. Está bem, mas gostas de rap, sim. Não é? Sabes estas coisas. Sim, sim. Sabes quem é que eles andam a mamar, não é? Sim. Isso aí é um bocado mais cultura, pois. Pronto, sem ser do hip-hop. Cultura de quem é que anda a mamar na boca de quem, não é? Exato, exato. Muito bem. É sempre bom saber. Portanto, vamos bloquear a resposta D, Jay-Z. E a resposta D está corretíssima. Muito bem. Já não sai daqui sem nada. Vilhena, estás preparado? Posso chamar Vilhena? Gosto não. Sim, sim. Foda-se. Atenção, fizemos todos os testes antes de ir para aqui, verdade ou mentira? Exato, negativíssimo. Pergunta número 2, a valer 15 paivinhas.
O cantor Bob Marley nasceu onde? A. Cerco, e que é o filho mesmo no Zergo do Porto. B. Jamaica. Jamaica, não são. Isto não foi uma imitação de merda, desculpem. Não vou, vou parar com isto. C. Barbados ou D. Bahamas? Bom, há sempre aquela, aquele nervosismo, não é? Porque Jamaica é de onde é conhecido. Mas pode não ter nascido aí. Uhum. Mas, pá, né? Cerco. Né? Nada, ninguém que nasce no Cerco, quase ninguém é famoso. Sem ofensa, ok? Só brincadeiras, ninguém me mate. portanto, vou bloquear a ver, Jamaica. Muito bem. Bob Marley. Jamaica, parece-me bem. B, para bloquear. Vamos embora. Bob Marley morreu aos 36 anos, só tinha mais 4 anos do que ele, já viste, não? Com cancro. 36? Ao... Com 36. Com estava cancro. Acabado, então. Também ao que ele fumou, foda-se. Oficialmente, ele terá 11 filhos assumidos, fora os que não estão assumidos. Exato. E há quem considere 12, outros 14, e há quem diga que serão mais que isso, mas o número oficial de filhos assumidos está entre 11 e 12. E dizem que fumar aumenta o risco de ser estéril, olhem para exato. Ele. Exato, é verdade, mano. E a resposta B está corretíssima, meu caro Gil. Gilmão, Gil é o teu amigo. Tu és o Vilhana, mas o teu primeiro nome é Gil. Gil Vilhana, exatamente. Sabes que o nome da Beto espera teu vizinho antes do Vilhana. Então diz lá, o nome todo. Tem de ser. Diz o nome todo. Diogo Luís Ribeiro Vilhana. Ribeiro não é assim tão Beto. Diogo Luís. Diogo Luís Ribeiro Vilhana. Sim, é pá. Também não digo que é Cascais. Tinha que ser Salvador Vilhana, estás a ver? Ei. Sei. Teu nome, por acaso, eu quero até fazer uma live sobre isso, com algum convidado, porque os nomes têm muito que se lhe diga. Ora bem, 15 paivinhas estão garantidos. Vamos passar à pergunta número 3, já vou ler 25 paivinhas, pode ser? Vamos, vamos a isso. Miami pertence a qual estado americano? A. Flórida. B. Califórnia. C. Arizona. D. Louisiana. Estás com dificuldades nestas, esta é básica, meu. Pois, lá está. Número 3, mesmo por pá. Ser básica, e eu por eu gosto muito da cultura americana e tal, mas... Puta, está-me a dar mesmo. Miami. Olha, lembra-te de uma coisa. Sempre que nós vemos alguma coisa dos Estados Unidos, sei lá, tipo uma série, um filme, ou quando se fala no, numa cidade nos Estados Unidos, tu nunca dizes só a cidade. Não é? Tu dizes yes. Los Angeles, California, estás a ver, por exemplo. Não é? Uhum. E isso é sempre que eles fogem também nos filmes, sempre com aquele romance estúpido. Uhum. Rapariga, ah, vou fugir, vou para onde? Vou para a Califórnia. Nunca pode ir para outro sítio, é sempre para a Califórnia. Não, mas não é isso que eu estou a dizer, mano. Eu sei, mas dá uma parte. Ok, pronto. O que eu estava a dizer é que uhum. Tipo, nunca normalmente eles dizem o nome da cidade e o nome do estado, ok? Tenta pensar o que é que dizem quando dizem Miami, estás a ver? Pois, sendo que eu estou inclinado para duas. Quais, é que, quais são as tuas para dúvidas? Flórida e para a Califórnia. Se bem que eu estou a pensar em Flórida, estou a pensar num clima assim mais tipo tropical e assim, e Califórnia já é mais, digamos, cidade. O que me leva a Miami, só que... E quem é que disse a ti que a Flórida não tem um clima tropical? Pois. Olha, eu já estive em Miami. Infelizmente só estive no aeroporto, porque estive a fazer a escala de 8 horas. Ah, sim. Quando fui tocar aos Estados Unidos há muitos anos. E posso dizer que quando saí em Miami, vim fumar um cigarro no aeroporto de Miami e estava um bafo, meu. Mas um bafo úmido, agressivo, meu. Até fiquei mal, até fiquei meio mal disposto. E depois dentro do aeroporto estava gelado. Espero que isto ajude. Pá, para não passar vergonhas, vou usar a ajuda 50-50, muito só para bem. Estar um bocado mais seguro. Está bem, pode vamos ser, lá. Pode ser que me leve ao mesmo sítio, mas pronto. Vamos lá então, pergunta dos 50-50, aliás, os 50-50 vão ser ativados. Parece mesmo um apresentador quando faço estes, estas entoações na voz. Portanto, Flórida e Arizona. Pá, vou bloquear a Flórida, era para onde eu estava inclinado, portanto... Olha, nunca ouviste, tipo, Louisiana, Louisiana. Não, eu também não estou a dizer bem, mais uma vez, as minhas imitações estão a ser uma merda. Louisiana é tipo a cena interior, meu, é a cena tipo... Estás a ver? Tipo... Coisa.
Muito bem, vamos bloquear então a resposta A, Flórida, certo? Corretíssimo. A resposta A está bloqueada. E está correta, parabéns. Como vocês estão nesta cadeira? Ouçam-me, caralho. Eu acabei de dizer no início. Normalmente, os americanos dizem sempre primeiro o nome e depois o estado. E depois disse Los Angeles, Califórnia. Ah, pois. Eu às vezes ajudo. Eu não vou ajudar numa pergunta número 6. Uhum. Mas numa pergunta número 3, foda-se, claro. Lá, tipo... É mesmo um nervosismo. Não é, não é uma ajuda, mas é tipo... Não estou a dizer qual é a resposta, mas claro. Pronto, dá uma é? Luzinha. Dá para dar uma luzinha, mas olha, pronto. Depois de sair daqui nunca mais julgo quem vai à TV e quem vai mesmo aqui. Nunca mais digo ninguém da burro, como é que não sabes isto? Porque... Pois. Feitiço é isso contra o feiticeiro, já sabem. Muito bem. Ora bem, 25 paivinhas... Tu és mais de gaming, de sexo ou de apostas? Portanto, bem ao diabo escolha, mas apostas, não. Tenho muito azar e não de coisa. Está bem, mas se tiveres dinheiro de borla, vais fazer. O que é que preferes? Desportivas ou casino? Então é porque tens sorte ao amor. Se calhar desportivas. Tens sorte ao amor? Não. Também não? Não. Não tens sorte em nada? Não. Não costuma-se dizer sorte ao amor, azar no jogo. Não, ao contrário. Ao contrário. Sorte ao jogo, azar no amor. Exato. É simplesmente confuso. Também tenho 18 anos, não estou. Estás para aí virado. Exato. Não posso estar para aí virado, mas às vezes certo. É mais forte. Certo. Mas tens as tuas paixõezitas, não é? Claro, claro. Essas hormonas aí estão na altura delas, não é? Claro. Há gajas que tu. Há alguma gaja que tu gostes? Alguma mulher não. Que te diga, que te chama a atenção em especial? Nenhuma? Não, mas. Não há nenhuma miúda que tu digas. Não, é complicado. Eu gostava de estar com ela. Gostava de namorar com ela. É complicado. Porque saí de um desgosto. Miúda ou miúda? Não sei se és gay. Atenção. Sim, sim, claro. É perigoso. É perigoso. É perigoso. Podia estar a dizer isto e tu seres gay. Exato. Não tinha mal nenhum. Era igual. Não, é. Tive um desgostozinho há pouco tempo. E estou naquela coisa de tenho saudades dela. Ainda estás na retranca. Ainda estás ali. Não, estou naquela cena. Tenho saudades dela ou de alguém. De saudades de ter alguém. E às vezes é... Ou do quentinho. Também. Até preciso experimentar para... És muito novo, tens 18 anos, estás aqui para viver. Exato. Portanto, tenho que experimentar para é aproveitar a vida, meu. Eu não só se vive uma vez, meu amigo. É aproveitar lá a vida. Não, só se morre uma vez. Viver, vives todos os dias. Aí é com caralho, pá. Muito bem, meu. Muito bem. Fiquem com essa. Grande Bilhana, metam essa no Insta, no Twitter, onde vocês quiserem. É verdade. Muito bem. Gostei desta dica. Não conhecia esta frase, não. Esta frase feita, mas é boa. Pergunta número 4, avalia 50 paivinhas. Não esquecer que o primeiro patamar está garantido. 25 já cá cantam, hã? Qual das seguintes palavras que terminam em "-ão", não tem um sentido aumentativo? A. Amigão. B. Pilão. C. Livrão. D. Cão. Eu estava a tentar arranjar estratégia para dar programa, mas opá, não tenho. Não tem que dar, vocês não têm que dar programa nenhum, que não há problema nenhum. É a opção D, bloquear a opção D, cão. É cão, era isso que querias dizer, muito bem. Vamos bloquear então a resposta D, cão. E a resposta D, cão, está... André! Não é isso, quando chama assim o André é para beber. Ah, bom. Só que desta vez tudo mudou, meus caros. Pois. Obrigado, amigo. Desta vez tudo mudou, meus amigos, porque o Paiva vai começar a lançar um vídeo por semana de uma transformação. É verdade. Não vou beber álcool até dia 27 de Abril. Quer dizer, não vou beber álcool. Vou beber assim, vou beber um finito ou outro, tipo uma sexta-feira. Não vai fazer uma grande diferença. Mas já não me vão ver aqui a foder todo. Podem ainda mesmo trazer essas garrafinhas e cenas. Falar nisso, dizer, eu trouxe processo. Uma. Trouxe. Ah, tu podes ir buscar. Posso? Podes ir buscar, sim senhora. É, mas eu vou fazer uma coisa interessante, que é, vou fazer vídeo de transformação, mas em vez de ser uma cena tipo só de uma vez e fazer surpresa, não. Vou fazer a transformação e lançar um vídeo todas as semanas e vou permitir que vocês que estão aí em casa que queiram também fazer uma transformação comigo, que façam a transformação ao mesmo tempo e fazemos uma transformação todos. Quem quiser alinhar, pá, o primeiro vídeo vai ser em breve, eu comecei a gravar isso hoje,
Portanto, vai ser fixe e vai-me obrigar a não comer merda. Com licença, ainda hoje estive ali a jantar, o meu esparregado com atum, e o André estava a comer McDonald's, a filha da ganda puta, mas pronto, não há de ser nada. E então? Admiro, força de vontade, porque eu por acaso queria, mas não consigo, olha, estou uma prendinha. Tu tens 18 anos, caga na puta da transformação, só vamos é para a frente, até porque tu comes muita merda, ficas igual, eu era assim. Eu não consigo. Eu até aos 25, como eu quisesse, ficava igual, a partir dos 25 esquece, começas a engordar à toa. Eu espero aos 25 então. Olha, aproveita. Faz uma cena, come à vontade, mas vai treinar. E isso podes trazer. Vou começar já. Agora. Pronto. Minha mãe perguntou o que eu queria para o Natal e disse: inscreve-me no ginásio. Boa. E assim vou fazer. Olha. Muito bem. Um jeito ali, são todas uma garrafinha, trouxe muito aqui. Muito bem. Não sei se me ofereceram no Natal e se eu estou a reoferecer, pá, não faço ideia, mas. Ou então foi a tua mãe que deu? Não, isso não. Foste tu que roubaste? Não, roubei à minha mãe, exato, mas não sei quem é que deu a quem. Pronto, sim, exato. Muito bem. Muito, olha, muito obrigado. Achas que é bom? Tu não bebes vinho, pois? Não tens cara de já, vinho. Já experimentei, mas não vinho não. Eu com a tua idade também não gostava de vinho, só cocaína. Vamos continuar. Vamos continuar. Entendo. Não, não. Ora bem, pergunta número 5, não é? Avalia 75 paivinhas. Gostas de filmes? De filmes? Sim. Gosto. Pois tens gostado. Disseste que gostavas de estar na área de cinema, não é? Sim. Vamos testar-te. Vamos. Ora bem. Vamos lá ver se tu... Gostas do Al Pacino? De? Al Pacino. Não me digas que não sabes quem é o Al Pacino. Ai, pessoal, vocês querem ir para cinema e não sabem quem é o Al Pacino. Foda-se, que grupo de amigos é este? Um não sabe a puta da capital de Madrid, outro não sabe quem é o Al Pacino. Ai, o caralho, meu. Ai, meu. Al Pacino é dos melhores atores de sempre, meu. Nunca viste o Godfather? Já. Muito bem. Em qual destes filmes não entrou Al Pacino? Não entrou. Ui, um foda-se. Ah, Perfume de Mulher. B. Scarface. C. O Padrinho. D. Django. É assim. O Padrinho entrou. Esse é icónico. Acabei de dizer também. Não me interessa. Cantou isso. O perfume de Mulher, por este nome, não estou a conhecer. E o Django, muito menos. Scarface, estou em dúvida. Porque não sei como é que se chama o ator principal. Mas já vi Scarface. Não sei. Lembrem-se de uma coisa aí em casa. Se vocês gostam de uma área, sejam. Isto é um puxão de orelhas, meu. Sejam minimamente cultos nessa área. Imagina agora que tu estás a conhecer uma miúda nova, porque já acabaste com. A tua relação acabou. Estás agora a jantar. Eu sou uma gaja com boas mamas, bom rabo, bonita, simpática, perfeita. Ah, tá, sim. Perfeita para ti. Sim. Para outro pode não ser. Correto. E eu digo-te assim, eu era a gaja, imagina, chamava-me Vanessa. Podes ir embora já. Vanessa não. Não gostas desse tempo. Pronto, não interessa. Mais um tema para aquela. Chamava-me Francisca. Pode ser. Chiquinha, Kika. Sim. Pronto. Oui, oui. Pronto, já gostas do nome Kika. Está bem. Eu adorava que este gajo assista uma Vanessa que fosse podre de boa à frente dele. Até ficavas com os colhões de palmas. Nada contra Vanessas, ok? Pronto. DM. Mas então, estava-te a dizer, opa, ia lá e ela perguntava, tá, então, mas e qual é. Qual é o que é que tu queres ser? E tu dizias que me disseste a mim, pá, eu quero seguir cinema e não sei o que lá. Foda-se, já vi. Pá, eu adoro o Al Pacino, mas é um dos meus atores favoritos. Tu ias ficar tão mal. Eu bem ia. Mano, porque ela ia pensar, eu estou assim, ah, mas eu não sei quem é o Al Pacino. E ela, pá, desculpa, fazia-me aquela cara. Mas não sabes quem é o Al Pacino? É a mesma merda, tipo que. Tu cresces jogador de futebol e não sabes quem é o Zidane, meu. Estás a perceber? Sim. Não digo o Ronaldo, porque até podia ser o Ronaldo, mas há tantos, é diferente. Exato. Pá, foda-se, tenho uma cultura geral, pelo menos na vossa área. Não digo nem a cultura geral, é cultura pelo menos na vossa área. Podem não saber das outras, mas pelo menos na vossa, sejam bons nisso. Porque é interessante ter conversas, é muito interessante. Eu sei que tu és novo, mas é muito interessante ir jantar fora e falar de vários temas, meu. E acredita que tu, para teres miúdas, e não é só ser bonito, isso. Pá, tu, se quiseres estar com uma miúda, ela vai te achar. Tudo um pouco. Tu vais, ela vai te achar interessante se fores uma pessoa culta, isso cativa. Portanto, meu, usem isso, já que vocês acham que a cultura geral é uma seca, para os miúdos que estão a ver isto, para os mais novos, usem isso. Nem que seja para engatar umas miúdas. Pronto. Exato. Estás a ver? E quem não é para engatar miúdas? Porque
É fixe, é bacana ter saber não ocupa geral. Lugar, sempre ouvi dizer. É? Saber não ocupa lugar. Ora, aí está, muito bem. É, tu nas frases. É eu para falar feitas, sou bom. Tu nas falar frases, sou não, bom. Não, não é falar, tu nas frases feitas és bom, mas depois o resto está quieto. E então? Com muito custo. Desculpem o sermão, mas tinha que ser dado. É verdade, tem de ser. Não esqueça de subscrever aqui o canal, pôr like no vídeo, isso também é importante, pá. Acho que vou fazer um telefonema. Pá, lá terá de ser. É? Uhum. Vamos embora. Quem é que eu vou ligar? Vamos lá ver. Se não atender, posso ligar outra pessoa ou posso ir ao tio Google? Podes sim, senhora. Então, vou ligar ao meu padrinho. Não lhe disse que vinha cá. Ok. Posso encostar no faz feedback? Não. Vamos já chamar porco, com certeza. Porco? Porquê? Sempre foi assim desde que eu nasci. Já gosto do teu padrinho. Então porco, é assim. Ai, ajeitou uma. Liga outra pessoa, não há problema. Mas eu gostava que ele te atendesse com o porco. Outra pessoa, outra pessoa... Liga outra vez, tenta outra vez, tenta outra vez. Porque se ele te chama porco... Deve estar a dar uma mocada. Liga outra pessoa. Quem é que eu vou ligar? A tua ex-namorada. Estou a brincar. Não era para responder a perguntas. Assim, não é? Será que o meu saberia? Vamos lá ver. Posso mesmo alicitá-lo para ir ao Google, certo? Podes. Aqui não podes. Tens que ligar a uma pessoa que... Saiba que pode ir, mas não lhe podes dizer. Ou então arranjas uma forma de dizer sem eu perceber. Uhum. Tobo? Tô, bom dia. Bom dia. Olha, eu estou aqui num programa, tipo no Quem Quer Ser Ligeiramente Mais Rico. Um programa tipo da TV, estás a ver? Precisava aqui da tua ajuda para uma pergunta. Se for preciso usares algum meio para saber a resposta, estás à vontade. Posso fazer a pergunta? Queres-me fazer a pergunta? Faz a pergunta. Então é. Em qual destes filmes não entrou Al Pacino? A. Perfume de Mulher, Scarface, O Padrinho ou Django? Ai, não sei. Usa os recursos que quiseres. Se é que me estou a fazer entender. Mas o quê? Usa os recursos que for preciso. Não, ao que eu não posso. Olha, o padrinho vê de certeza. Pois, esse também eu sei. Olha, fala em padrinho. Ok, eu deixo. O quê? Quem estava a ligar? O meu padrinho. É o teu padrinho. Então eu deixo que era a primeira opção. Ah, sim, Abu, eu já te ligo. Depois ligo-te. Até já. Puta confusão, esta família, Deus me livre. Eu só vou deixar porque quero ouvir ela dizer porco. Ou vai dizer o que é que tu queres? Se eu te rejeito uma vez é para não me ligares. Vai estar alto. Estou, padrinho. Bom dia. Bom dia. Olha, eu estou aqui num programa, o Quem Quer Ser Ligeiramente Mais Rico, e preciso aqui da tua ajuda, ok? Para uma pergunta. Podes usar os meios que quiseres para chegar à resposta. Posso dizer? Então, em qual destes filmes não entrou Al Pacino? Perfume de Mulher, Scarface, O Padrinho ou Django? Perfume de Mulher. Mas espera aí. Não. É o que é qual? Foi o Django. Tenho certeza? O Scarface entrou. E o Perfume de Mulher também. Perfume de Mulher entrou. O qual é o outro? Django. E o outro? É o Godfather. Godfather, Al Pacino. Não. É o Django. O Django? Certeza absoluta? Estás a ouvir? Certeza absoluta? Vês? Ok, vou confiar em ti então. Depois ligo-te para ver como é que correu. Já bem. Até já, obrigado. Foda-se. Muito bem. Não dei o gosto.
Bem, mas o que é que se passa com a tua família por toda a gente atender com bom dia? Não sei. Não sei. É que foram os dois, tanto o teu avô como o teu padrinho. Bom dia! Não sei o que é que se... Ah, porque eu nunca ligo. Eu não sou daquelas pessoas que ligam todos os dias para saber como é que as pessoas estão. E é quando me ligam, é bom dia, sabes que eu existo? É sempre assim. Ok, ok. Minha mãe deve estar em casa a dizer, filha de burro, tu disse para ligares para mim, não sei o quê, ligares para o teu padrinho. Pois. Atenção, eu dei-lhe esta rebirganga porque o primeiro estava a ligar logo ali ao mesmo tempo. Senão, nos próximos não vai haver estas rebirgangas. É para bloquear a D, Jungle? É, vamos. Vamos bloquear então a resposta D, Jungle. Confiar no meu Godfather. A valer 75 paivinhas, a resposta D está correta! Parabéns! Pá. Muito bem! Mas esta foi ali, opa, o teu avô ia te fodendo. Mas também qual é a lógica que tu ligas ao teu avô? Sou mais velho, não é? Por isso mesmo. O meu avô, aquele homem sabe tudo. Se eu falar de qualquer coisa, aquele homem sabe. Não, não sabe tudo porque já okay, tinha. Ok, pronto, há exceções. Tá bem, mas tu podes ligar a um gajo com 10 anos. Os bebés hoje em dia já mexem nos tablets, caralho. E até ao Google ver isso, meu. Não é? Gostas de história? Gosto. Gostas? Interesso-me. Não sei muito, admito, mas gosto. Reza a lenda que a Rainha Santa Isabel, quando confrontada por Dom Dinis, foi encontrada com A. Ópio, B. Vinho, C. Rosas, D. Água. Este eu sei, porque eu lembro disto para aí do quarto ano, de ler um conto qualquer, que era, penso eu, e já vou dar a resposta, o milagre das rosas. Portanto, vou bloquear, assim já estouro, a resposta C, rosas. Muito bem. Vamos bloquear então a resposta C, rosas. A mulher de Dom Dinis, a rainha Santa Isabel, tornou-se célebre pela sua imensa bondade. Segundo a lenda, o rei, já irritado por ela andar sempre rodeada de mendigos, a proibiu de dar mais esmolas. Um dia, apanhou-a a sair às escondidas do palácio e questionou o que ela teria debaixo do manto. Ela respondeu, são rosas, senhor. E ao mostrar-lhe os pés, os pães transformaram-se em rosas. Tal e portanto, qual. Está correta a resposta C, rosas. Parabéns. Tal e qual. 100 paivinhas garantidos. Muito bem, parabéns. Agora, pode tirar a camisola? Podes, claro que sim. Já está cheio de calor. Não sei o que é que é isso. Olha, ele já me está a comprar o perfil. A tua mãe, passa aqui a ferro na tábua? Não, estava tudo amarrotado e eu disse, olha, pá. Não, não estás a perceber, não era na camisola, era mesmo no teu corpo. Tá. Ah, que caralho. Isto é uma chapada de branca, tenho sempre a mania que sou engraçado e que mando sempre grandes dicas. Mas estás aqui com se calhar que é um bocadinho mais, não é? Ah, vamos para a prova. Vamos lá. Olha, e mais coisas, antes de irmos para a pergunta número 7, porque podes-te foder todo aqui, não é? Portanto... Eu perguntei ao teu colega, agora quero saber a ti, qual é que é o teu objetivo de vida? É, como eu disse, tenho aquele objetivo mais breve, é tirar o curso e ter, pronto, um empregozinho. E a longo prazo, a médio e longo prazo? Pá, ter estabilidade na vida, acima de tudo, ter um emprego e um ordenado, não vou dizer estável, porque na minha área não quero que seja uma coisa, digamos, X por mês, tipo, pronto, que possa ir progredindo. Cada vez alcançando mais, não em só termos monetários, como tudo. Se possível também, como é óbvio, dar estabilidade à minha mãe, ao meu pai, toda a minha família. E aos meus amigos também, que é uma coisa que eu... Mas eles não têm estabilidade? Não, não se trata de não ter estabilidade. É de... Eu gosto sempre de poder retribuir. E quando alguém me dá alguma coisa, pelo mínimo que seja, eu fico então, sem graça porque eu não consigo. Então disseste mal, não queres dar estabilidade à tua mãe e ao teu pai, tu queres é retribuir aquilo tudo que eles fazem por ti. E dar mais um bocado de estabilidade também que, ou, claro, já o Covid, tempo. Etc, acredito sim. Que muitas, acredito, não, muitas famílias, opa, é o que é, meu. E confesso, houve tempos que foi como eu, muito, já tive muito instável, muito incerto, felizmente deu-se a volta. Estou bem, minimamente bem, estou estável, vá, mas lá está, quero evitar, se possível, eu conseguir evitar... Que haja mais... Que haja mais buraquinhos no percurso. Exato, exatamente. Muito bem. Facilitar, vá. É, certo. Certo. Vamos então aqui passar à pergunta número 7, não é? A valer, sabes quanto? 150 paivinhas, portanto. Muito bem.
Quantas vaginas tem um canguru fêmea? A. Nenhuma. B. 3. C. 1. D. Depende do ciclo lunar. Ai, essa... É que mal vi a pergunta, estava a pensar em duas. Não sei porque vem lá à cabeça qualquer coisa. Que é a única resposta que não tem. Exatamente. E porquê duas? Não sei. Sabes? Porque eu tinha, não sei, tenho uma memória qualquer de ver num programa que não tinham só uma. Ou que uma não era a resposta. Ou seja... Ok. Aí, mas agora estou... Ou então é uma ratoeira de caralho isto. Pois. Pois. É que canguru é o único animal que me tem na minha escola e que eu não tive a chance de ver a vagina. Portanto, não... É pá, isto agora... Espera aí, mas tu tens de uma escola que tem muitos animais? E... Que animais é que tens na tua escola? Ui, vacas, galinhas, cobras... A sério? Cabra. Ui, encontrou-se muita coisa. Mas tu tens... Onde é que tu andas, caralho? Na escola secundária de Gondomar. A escola secundária de Gondomar tem vacas? Aos pontapés. Dentro da escola? Uhum. Como? Não percebo. Ai, seu maroto, meu. Opa, eu estava a ser mesmo burrinho agora, porque eu não me estava a acreditar que este gajo estava a fazer essa merda. E tens vacas porquê? Diz lá. Há coisas que já não me competem ser ditas a mim. E não tens bois? É uma área que não me interessa muito, mas há uns quantos. Portanto, há bois e há vacas. Exato. Muito, muito bem. Muito bem. Ah, portanto, uma variedade. E as cobras? E as cobras? Ai, cobras não falo, tanto de um lado como do outro. Não sei se há masculino para cobras, mas pronto. Muitas cobras, está bem, está bem. E quais eram os outros animais que dizias que havia? Eu já me esqueci. Galinhas. É, uhum. E já que fizeste esta comparação, não é? Esta cena, as galinhas, quem é que são as galinhas? Pessoal quem fala que... mais? Não, pessoal que se acobarda, depois de falar. É? Não comigo, porque mas eu... Mas como é que foi essa analogia? Porque eu não estou a perceber. Eu de ameaça não tenho nada, não é? Há muita coisa, agora que... Eu sei que não pareço, ok? Mas já sou, digamos, dos mais velhos da escola. Vejo, pronto, tudo para baixo e é... Está a ficar mesmo tenso de ver. Não provasses? Também não competiu a mim. Não? Porquê? Não competiu. Foi uma... Lá está, uma época difícil e tal. Foi os pais a separarem-se e assim andava... Era estúpido, era... Olha, só estúpido. Vou dizer uma coisa. A culpa é tua, é. Vai-te foder. É. Nunca ponhas as desculpas nos teus pais nem ninguém. Não, eu não disse que a culpa era deles. Eu não disse que a culpa era deles. Eu não disse a vida é difícil. Se um dos teus pais tivesse morrido, era muito pior. Os teus pais simplesmente se separaram. Estão cá os dois. Portanto, não ponhas desculpas em merda. Eu não disse que a culpa era deles. Eu disse que foi nessa altura. Mas disseste, ah, se calhar a culpa... Não, é tua. É única, okay. E habitua-te a isso. É única e exclusivamente tua. De mais ninguém. Eu, foda-se, eu hoje estou a ser um padre, estou a dar sermões, meu. Mas é o que é, também não costumo receber aqui pessoal tão novo. E eu gosto de passar cenas à pessoal mais claro, novo. Claro, experiência. São cenas para ficar, meu. Há coisas que nós temos que mudar na nossa mentalidade. Nós, quando somos putos, somos estúpidos. Sim. E eu era puto, eu quando era puto também era estúpido. E acreditem, quando vocês têm 18, 19, 20 anos, somos estúpidos. Como eu fui estúpido e como as pessoas que têm essa idade são todas estúpidas, estás a ver? E eu sou as pessoas mais velhas, porque as pessoas mais velhas sabem mais do que vocês, estás a ver? Claro, já passaram por mais. É exatamente. E nós ficamos sempre aí, foi-te mandar na cabeça. Que é preciso, mas preciso, nunca ponhas as culpas noutras pessoas quando a culpa é tua. Porque se tivesses mesmo, quisesses mesmo passar, passavas. Agora, não quiseste... Foi muito estúpido, eu não me lembro de nada. Não, pois, foi a cena de estavas triste e tal, mas não quiseste passar por cima da situação. Pronto. Não, é só fazia merda. Olha, não. Há pessoas que morrem os pais e que fazem... Que acontecem coisas muito piores, exatamente. Há sempre alguém pior. E tiram curso de faculdade. E tu estavas na secundária. Meu. Não, nem isso, estava no sétimo. Ainda por cima, ainda pior. Estás a ver? Pronto. É, tá, era mesmo estúpido. Eras. E agora. Burro. Sim. Bem, vamos lá. O que é que tu achas? Eu vou ler 150 paivinhas. Paiva, o padre, o padreco. Hoje, dos sermões. Opa. Lá está, isto pode ser uma ratoeira do caralho. Agora. Depende do ciclo lunar, isso aí não pode ser. Não vai crescer uma vagina assim do nada. Nenhuma. Pela minha experiência, que é pouca, também não pode ser, porque canguru é um mamífero, mamíferos não põem ovos, nada do género, portanto é preciso uma vagina para haver reprodução. Digo eu. Posso estar a ser muito burro, mas digo eu. Agora, a uma ou a três, é que não estão aqui a foder o juízo. A comer a cabeça. Porque eu acho três demais, mas acho uma pouco. Mas... O que é uma vagina?
Uma vagina é um órgão sexual. Certo. Não, vou bloquear a C. Eu vou-te explicar. Na pergunta não diz vulva, diz vagina. O que é uma vulva? É aquilo que tu gostas muito, uma coana. Uhum. Certo? Pronto. Então, o que eu quero dizer com isto é que não confundir vulva com vagina. São coisas diferentes. Por isso é que tu vês as sexólogas sempre a dizer, não sei o que é porque a vulva, que até irrita um bocado. Sim, mas, sim. Pronto, percebes? Ou seja, aquilo que eu te disse não ajudou em nada, eu sei disso. Ajudou. Ajudou? Quer dizer, ajudou, atrapalhou-me um bocado, mas... O que eu estou a pensar... Que eu não sei se isto é assim. Não sei mesmo, vou dar uma de muito burro. O pessoal que adora cangurus que está em casa, peço desculpa, ninguém me mate. Eu estou a pensar, se os cangurus conseguem dar à luz mais do que um ao mesmo tempo, ou seja... Imagina, se podem dar, vamos dizer mesmo específico, 3. Ou seja, se têm de ter 3 vaginas para... Uma vagina para cada cria. Uhum. Eu acho que o meu pensamento está bem, mas ao mesmo tempo não está. Mas vagina. Das duas, uma. O teu pensamento é incrível, ou então amanhã vai ser gozado. Ou hoje mesmo. Eu vou chegar a casa e vou levar esses touros. E já agora um beijinho à tua mãe e um abraço ao teu pai. É, um beijinho tia Isa, que toda a gente chama, e beijinho tio Ricardo Jorge também. Epá. Que eu estou a tentar pensar no, digamos, ciclo sexual, ou seja, o que é que vem primeiro, o que é que vem depois, onde é que se forma o embrião, portanto... Pá, olha, foda-se, vai ser um tiro no escuro, entre aspas, mas... Vou dizer 3, opção B. É para bloquear a resposta B, tens a certeza absoluta. É mesmo para bloquear, não há volta atrás. É mesmo para bloquear, não há volta atrás. Vamos bloquear a resposta B. 3. Nem muito desconto, está-se bem, pessoal, ler. Oh, Viliana, a sério que tu vais responder a esta merda? Tu vais ser tão gozada amanhã, não? Como é que tu vais responder que os cangurus têm 3 vaginas? Oh, sei lá. O que é que te passou na cabeça, diz-me? 3 vaginas? O que é que te passou na cabeça? Não, agora eu quero saber o que é que te passou na cabeça. O que eu te disse, porque eu não sei se era por essa lógica, se por conseguirem fazer mais que um... Tinham de ter mais que uma. Só... Ai, mas as mulheres também não precisam. Está correta, caralho. Tá? Tá, meu. Parabéns, está corretíssima, meu. E o teu pensamento foi muito bom. Alguém tem um inalador, só achou? Gosta de um ataque? Bom. Gostei muito de fazer esta prankzinha aqui no meio. A gente lá fala e fala. O problema disto é que quando agora o próximo concorrente que eu disser que é errado, ele vai ficar tipo à espera que eu diga que está correta e não vai acontecer. Mas pronto, não és tu que vais passar por isso. Olha, como eu estava no início. Está certo, sim senhora. Mãe, pai, I did it. Okay. Os cangurus fêmeas têm 2 vaginas laterais que levam um esperma, a terceira onde sai a cria, podem estar a gerar 3 crias em simultâneo. Foi exatamente aquilo o teu pensamento. National Geographic às 3 da manhã é útil. É verdade. Pergunta número 8 a valer 250 paivinhas. Curral das Freiras é o nome de A. Uma freguesia na Madeira, B. Um doce típico de Sintra, C. Uma aldeia em Bragança, D. Uma freguesia no Alentejo. Agora que eu podia ligar ao meu avô, que ele já andou por Portugal inteiro. Pois. Os torneios daquele homem passaram por tudo. Curral das Freiras. Estou inclinado para uma aldeia em Bragança, uma freguesia no Alentejo. Uhum. E porquê? Porque parece-me um nome um bocado incomum para um doce,
E uma freguesia na Madeira é só não me cheira, simplesmente não me cheira. Não te cheira? Corral das Freiras. Ok, mais um pensamento. Eu posso estar a ser muito burro mais uma vez, mas acho que... Ai não, estou a confundir Bragança com Braga, foda-se. E então? Diz lá o pensamento, estavas a dizer? Não, estava a confundir com Braga, porque eu ia dizer que já fui passar umas férias a Braga e que uma coisa que se vê muito quando se vai de férias é as cenas religiosas e assim, a fazer tempo para ir à piscina, assim, é sempre a mesma coisa. E eu pensei em Braga, lá está a confundir com Bragança, que é uma cidade religiosa. E a aldeia Corral das Freiras levou-me logo aí. Mas, se eu tivesse de arriscar, eu ia para uma aldeia, em Bragança. Porque, pá, é só ser um bocado estúpido, ignorante, e não saber do meu próprio país, mas... Também não és obrigado, pá. Sim. Não faltam só nomes de... Sim. Não é? De cidades e... Mas Corral das Freiras parece-me um nome, digamos... Lá está, pensamento estúpido. Um nome muito específico, ou seja, para um lugar específico. Específico, eu penso numa coisa mais pequena. Eu penso que uma aldeia será mais pequena que uma freguesia. É uma matemática muito estúpida, mas... É o teu pensamento, é o que é. Pá, vou arriscar. Então é para bloquear que resposta? Resposta C. Uma aldeia em Bragança. Vamos bloquear uma aldeia em Bragança. Resposta C. A valer 250 paivinhas. Está a tremer muito? É. Olha, mostra. E o que é que tu farias com os 250 paivinhas? Diz lá. Não sei. Não sabes, não é? Pois. Porque tenho, portanto, de dividir, não é? É. Não é tudo para um sítio. Pois, é uma questão de ver. É uma questão de ver. Os 100 já estão garantidos, não é? Sim. Muito bem. Então, olha, Vilhena. A resposta... C. Uma aldeia em Bragança a valer 250 paivinhas está errada. A resposta certa seria uma freguesia na Madeira. E logo que descartei. Logo que descartaste, é verdade. Mas era uma pergunta difícil, era uma pergunta difícil. E pronto, e estiveste muito bem, ganhaste os 100 paivinhas. Foi um prazer ter-te aqui. Melhor que um chute no cu, sempre ouvi dizer. É verdade, sim senhora. Muito obrigado a todos que estiveram desse lado. Já sabem, amanhã vai haver Infomaníaco com o Joaquim Jorge. Vamos falar um bocadinho de politiquices e cenas do género. É sempre interessante ter o Joaquim Jorge, a.k.a. Jota, como convidado. Não esquecer de subscrever aí o canal. Vamos ver se chegamos aos 100k aí no meu aniversário, dia 27 de Abril. Não falta muito. Portanto, vamos lá ver se chegamos aos 100k para ter aí a placazita. E é isso. Um abraço a todos, beijinho e vemo-nos amanhã no Infomaníaco com o Joaquim Jorge. Tchau, tchau. Beijinhos e abraços. Oi, fiquei preso aqui, cara.